eu morro de medo de jatinho. E aí você vai entender porque eu morro de medo de jatinho, porque uma dupla sertaneja passou por maus bocados durante um voo. Tudo estava acontecendo, estava maravilhoso para essa dupla sertaneja, só que o piloto falou, gente, coloquem os cintos, apertem os cintos aí, porque... E a história não aconteceu tão simples dessa forma. Eu vou explicar pra você. Eles estavam jogando baralho, estavam jogando truco. Aí a dupla sertaneja feliz, porque já estava com o horário adiantado, ia poder se divertir. Só que num determinado momento, o piloto vira pra trás e fala assim, gente, põe o cinto aí, põe o cinto que o negócio não tá legal. A máscara de oxigênio do piloto já caiu. Você imagina... Em 3 minutos e meio, de 22 mil pés, o jatinho caiu para exatamente 10 mil pés. O piloto apareceu com a máscara, aquela máscara de oxigênio. Segura aí que vai dar problema. Segura que vai dar problema. Todo mundo ficou assim, ó. Você sabe que nessa hora, o próprio Luciano Huck e a Angélica, com aquele problema do jatinho que eles tiveram lá no Pantanal, e o piloto, que foi um verdadeiro herói, mas eles falaram que naquele momento, no momento da queda do avião, eles só rezavam. E foi justamente isso que aconteceu também com essa dupla sertaneja. Imagina você, eu, ó, essa história de jatinho pra mim não é muito legal, não. Eu prefiro ficar lá no aeroporto, eu prefiro pegar um avião de carreira. Agora com as Olimpíadas, eu sei que tá muito mais extenso, tem gente ficando 3, 4 horas para embarcar para um voo para o Rio de Janeiro, por exemplo. Eu prefiro, porque esses aviões maiores, eles têm um pouco mais de segurança. É claro que se tiver que acontecer, vai acontecer num maior, num menor, num bimotor, num monomotor, não tem jeito. Mas essa dupla sertaneja, eles estavam se dirigindo para um show. E aí tudo aconteceu. Você já sabe quem é? Você de casa, imagina quem seja essa dupla sertaneja que passou por um tremendo apuro nos ares, principalmente aqui do Brasil, sabe? Ó, o cara usa chapéu, aí você fala, pô, Thiago, mas larga de ser chato. Você tá falando de um cara que usa chapéu sertanejo? Todos usam, é claro, todos usam. Mas esse sertanejo, ele tem uma voz grave, um vozeirão assim, sabe? Já ficou mais fácil? Ele gosta também de passar apuros nos shows. Ele pega umas geringonças e começa a ir de um lado pro outro. Tá ficando mais fácil? Então já vou falar pra você, dupla Fernando e Sorocaba. Coloca eles aqui, ó. Você acredita que a dupla Fernando e Sorocaba, o Fernando e o Fernando? Você tá falando, Thiago, você errou. Não, eu tô falando sério. É Fernando e Fernando, porque o Sorocaba também chama Fernando. Mas como ele viveu um bocado de tempo lá em Sorocaba, aí as pessoas o apelidaram de Sorocaba. Diga-se de passagem, esse Fernando não é o primeiro Fernando. Já existiram outros 2 Fernandos anteriores e é isso que é uma prova de persistência. Muitas vezes você troca, você insiste e aí dá certo. Taíne e Thiago também trocou, né? Agora a dupla Taíde e Alexandre mudou, é Altair e Alexandre. Mas eu tava falando do apuro que Fernando e Sorocaba passou. Eles acabaram revelando toda essa história numa entrevista para o programa do Gugu. E aí o Fernando e Sorocaba falaram que eles estavam no voo, estava tudo maravilhoso, só que num determinado momento, enquanto eles estavam jogando carteado, é que a história complicou. Imagina, 22 mil pés de altura, voo seguro, voo tranquilo, o voo assim de cruzeiro, como as pessoas gostam de falar na aviação. E aí em 3 minutos e meio, esse 22 mil pés cai para 10 mil pés. O que que você faz nessa hora? O que você de casa faria nessa hora? Se tivesse num jatinho e ele começasse a cair? Porque você não é dono da situação. Olha só o que eles confessaram pro Gugu Liberato. Põe aí. Cara, foi um dos maiores apuros que a gente passou na nossa vida. Eu também acredito. A gente tava jogando truco dentro do avião. Do nada, o piloto fala, põe o cinto, botou a máscara dele de oxigênio. Meu o piloto? Piloto. Abaixou o trem de pouso, abaixou os flaps da aeronave e bicou pra baixo. É isso. E não falou mais nada. Cara, foi um dos maiores apuros que a gente passou na nossa vida. Assim, a gente tremia, desesperado, e baralho, e a gente jogando truco, e daí já tinha parado, aquele rolo. Quando chegou em 10 mil pés, ele estabilizou o vidro
do comandante, na frente do comandante, tinha trincado. Nossa. Mas sorte que não trincou de passar o ar de fora pra dentro. Uma das camadas, né? Uma das camadas do vidro trincou. É perigoso. Então o procedimento dele é isso, né? O procedimento dele é isso. É sair dessa zona de... Só que o desespero pra você sair de 20 e tantos mil... Você sair de 20 e tantos mil pés até 10 mil pés, que foi lá 3 minutos e meio, tava caindo pra nós, minutos. Tava... A gente viu a morte. Não fala nada. Não fala nada com a máscara azul. Bem, e bonitão. Nós? E a gente, como é que... Podia ter avisado, ó, gente, vou fazer um procedimento aqui, vou... Enfim. Graças a Deus. Meu Deus do céu, hein, Fernando? E Sorocaba, olha aí que milagre que vocês conseguiram sair ilesos. Porque numa dessa daí, cara, daria um grande... Olha, daria um grande problema. Não vamos levar. Vamos bater na madeira aqui, ó. Bate na madeira e deixa tudo certo. Ó, por falar em bater na madeira, tem um cantor que precisa bater na madeira pra espantar tudo que é a polêmica de pensão. Porque ele assumiu que tá devendo. Aliás, quase 70 mil reais, 69 mil reais de pensão. Prisão preventiva decretada. O cara é famoso, o cara arrasta multidões. E aí você imagina, mais uma vez, envolvido em polêmica sobre pensão. O cãozinho dos teclados, Frank Aguiar, tá passando por maus bocados, viu? Tudo porque a filha dele, a Luma, ela decidiu entrar na justiça. O Frank Aguiar, na turma do Deixa Disso, falou que a Luma foi, na verdade, ouviu os conselhos da mãe e aí sim entrou com essa pensão. O Frank falou que paga universidade, o Frank falou que paga cabeleireiro, o Frank fala que dá uma vida muito favorável para a filha dele, só que ele teve a prisão preventiva decretada. Quando passou o dia, a história começou a mudar de figura. Aí você fala, Thiago, o que aconteceu? A mãe da menina estava mentindo? A menina que estava pedindo, a filha do Frank Aguiar que estava pedindo a pensão, ela mudou de ideia? Não. Parece que o Frank Aguiar mandou uma carta explicando para a menina, falando, ó, é melhor eu acertar, tudo vai ficar tranquilo, a gente vai conseguir se entender, você não deve fazer isso, você sabe que eu gosto muito de você. E aí as partes começaram a se entender. Nessa das partes começarem a se entender, a prisão do Frank Aguiar, que já havia sido decretada, você imagina só, o Frank Aguiar, que além de cantor, é vice-prefeito lá de São Bernardo do Campo, é a cidade aqui na região metropolitana de São Paulo, ele seria preso. O cara ia ficar, se não me engano, um mês na cela, e isso seria, claro, um demérito para qualquer pessoa, inclusive para o Frank Aguiar. Aí, tudo certo. Mas tem uma outra história do Frank Aguiar que eu preciso contar pra vocês, que eu fiquei chocado quando eu li. Porque assim, Frank Aguiar é querido, Frank Aguiar é famoso, Frank Aguiar é formador de opinião, Frank Aguiar leva multidões nos seus shows dos quatro cantos do país. Só que ele contou uma experiência que ele teve com um chá, aquele chá alucinógeno de ayahuasca. Sabe aquele chá de ayahuasca? Que é o chá que as pessoas tomam e aí elas começam a ver Pokémon, ela vê tudo. Vê Pokémon, ela vê dragão, ela vê tudo. Ele é permitido no Brasil, esse chá é permitido no Brasil. Só que existe um ritual para ser feito. Não é assim, eu vou pegar minha chaleira e vou fazer o chá, não é por aí. A história é diferente, você tem que estar com o corpo preparado, alguns alimentos você não pode ingerir. Você não pode fazer uso de substâncias tóxicas e algumas pessoas que não sabem dessa prescrição, elas tomam esse chá e elas podem ter sérios danos à saúde. Inclusive, a gente lembra do Rian aqui, o neto do Chico Anísio, que foi, através desse chá de ayahuasca, ele foi para uma região serrana lá do Rio de Janeiro e, num determinado momento, decidiu entrar no mar, possível, por uma possível purificação, estava sozinho e aí acabou morrendo. O Frank Aguiar relatou que já tomou esse chá, aliás, gostou muito da experiência, isso aconteceu no Acre e quem quiser, ele vai levar lá, porque é uma experiência que expande o seu subconsciente. Agora, eu devo falar, ô Frank Aguiar, que você tem que... Você pode falar que já tomou o chá, você pode falar que esse chá te estimulou, mas você não pode só falar que ele é maravilhoso, porque é como um medicamento, serve para mim, não serve para você, serve para o outro, não serve para mim. É, tem que ser muito bem esclarecido, porque as pessoas, elas podem sim
ter reações totalmente diferentes. O meu corpo reage de um jeito, o seu corpo reage de outro jeito e o outro corpo pode reagir de uma forma totalmente diferente. Então, é importante falar, o chá é proibido no Brasil? Não, o chá é permitido no Brasil. Qualquer um pode tomar? Não, não é qualquer um que pode tomar. Precisa ser feito uma prescrição anterior? Precisa ser feito uma prescrição anterior. Algumas pessoas se dão muito bem? Sim, algumas pessoas se dão muito bem. Só que outras pessoas, tomando esse chá alucinógeno de ayahuasca, elas podem ter seríssimos problemas de saúde. Então eu achei negligente, eu achei inclusive irresponsável que o Frank Aguiar só falasse as coisas maravilhosas que o chá poderia oferecer. Porque tem outras coisas que não são tão maravilhosas e podem acontecer na vida das pessoas, visto outros que já falaram que tomaram esse chá. Inclusive, se não me engano, a Maitê Proença também falou que tomou esse chá, que não gostou muito do que viu. A própria Luana Dom, aqui no Super Pop, fez uma matéria. Ela passou muito mal quando ela ingeriu esse chá de ayahuasca. Então, assim, é necessário critérios. E, ó, quando ela passou mal, ela tomou doses, mas doses pequenininhas, como se fossem copinhos de café. A menina teve que sair carregada pelos produtores do programa, teve que ser levada carregada pelos produtores, porque ela tinha ingerido esse chá. Então, assim, Frank, se para você foi maravilhoso, para outras pessoas não fica tão maravilhoso assim. Beleza? Ó, e a Neuza Borges, hein? Ô, gente, a Neuza Borges, a atriz Neuza Borges, que já fez grandes trabalhos na televisão, ela decidiu desabafar mais uma vez. Aí eu fico pensando, pô, o que será que aconteceu com a Neuza Borges? Ela tá morando lá em Salvador, ela tem um brechó, será que ela quer voltar às novelas? Sim, a Neuza Borges quer voltar às novelas. Minha filha, o amor... Ó, essa é uma participação que a Neuza Borges fez e ela é sempre muito, muito profissional nas suas matérias. Essa aí é a Escrava Mãe. Não é a Escrava Mãe, a novela da Record? É isso mesmo, a Escrava Mãe, a novela da Record. Aí você fala, Thiago, mas a novela tá no ar, por que a Neuza Borges está falando que quer voltar? Eu explico para você. A Neuza Borges fala que quer voltar a trabalhar porque na Escrava Mãe ela fez apenas uma participação especial. E uma fonte minha que estava lá na novela falou assim, ó, a Neuza Borges deu trabalho nos bastidores. Aí eu falei, mas como assim? A mulher está desempregada, ela está querendo trabalhar. Por que que a Neuza Borges deu trabalho nos bastidores? E aí ele me respondeu, falou, Thiago, olha, toda hora ela reclamava. Ela reclamava porque estava sol, ela reclamava porque estava chuva, ela reclamava porque a água estava quente, porque a água estava gelada. Ela fazia várias reclamações e o pessoal da novela começou a falar assim, gente, mas o que está acontecendo? Será que a Neuza Borges não está feliz porque ela vai fazer uma participação especial? É, ela fez uma participação especial de 3-4 capítulos, mas ela poderia ter a sua participação estendida. Agora, como ela reclamou e reclamou muito e o pessoal ficou assim, ai meu Deus, é melhor deixar de lado? Eles decidiram já acabar logo com a personagem da Neuza Borges. Mataram a personagem da Neuza Borges e, ó, ela sumiu. Agora, para uma entrevista para a jornalista Patrícia Kogut, ela falou que está morrendo de vontade de voltar e já sabe que a Glória Perez vai escrever uma das próximas novelas das 9 na Rede Globo de televisão. Ela, inclusive, mandou um e-mail para a própria Glória Perez tentando um papel na novela. Só que, até o momento, a Glória não respondeu. A Glória Perez, a gente sabe que sempre nas novelas coloca a Neuza Borges para trabalhar. Por quê? Porque quer dar uma força, sim. Porque sabe do talento da Neuza Borges. Agora a Neuza está vivendo em Salvador. E está rolando um estresse também, porque ela montou um brechó. Sabe brechó? Gente, brechó não é coisa de lixo, entendeu? Que a pessoa pega, ah, não me serve mais, joga lá. Não, não é. São peças boas que podem ser usadas, mas estão extremamente conservadas. E aí as pessoas confundem brechó com lixaiada, entendeu? Ah, eu não quero isso aqui, isso é um lixo, vou jogar lá no brechó. Não. E as peças lá da Neuza Borges são bonitas. Ela, se não me engano, é lá na Barra, que é onde acontece o circuito do carnaval, é ali que ela tem justamente o brechó dela. Só que tá no prejuízo também. Ou seja, a maré de azar tá batendo na porta da Neuza Borges. Mas, ó, Neuza, eu tenho certeza que tudo vai mudar, principalmente agora 2016 para você. Já tô torcendo para você engatilhar nessa próxima novela da Glória. Ô, gente, e ó,
a tocha olímpica tá passando. Tem gente vindo de skate, tem outros segurando a tocha olímpica fazendo surf. Agora tem famosos também que falaram não pra tocha olímpica. Globais. Os caras foram convidados, vai carregar a tocha olímpica. Eu falo, não, eu não quero. É mico. Eu tô fora dessa história e ainda tem que pagar pra carregar a tocha? Eu não quero não. Você quer saber quem é? Você imagina que prestígio receber um convite pra carregar a tocha olímpica? Ei, vamos lá carregar. Tem gente que escorrega, né? Tem que tomar cuidado. Tem que fazer igual o Gugu. O Gugu foi criterioso. Pegou lá a tocha, foi andando tranquilo, dando tchau pra todo mundo, parecendo câmera lenta. Só que outros famosos e famosões, eles falaram, eu não quero essa história não, eu tô por fora. Ó, o primeiro, não, tô falando sério. O primeiro foi o Jô Soares. Jô Soares, o que fez, né, durante muito tempo o Jô 11 e meia, faz agora o programa do Jô. Aliás, esse ano é a última temporada do programa do Jô. E o Jô Soares falou, gente, ó, eu tava olhando a televisão lá, eu vi um sujeito andando com 300 pessoas do lado e todo mundo tirando selfie e tal, não sei o que. Eu falei, ah, o cara é anônimo. Se ele tá tirando, eu vou também topar essa história. Mas aí ele pensou direitinho e pensou no uniforme, que tem uniforme. Não é assim, eu vou com a roupa que eu quiser. Não, é um uniforme. Algumas vezes o uniforme é tão justinho que fica coladinho, né? E o Jô Soares, ele tem umas formas pouquinho mais... mais generosas, assim eu posso dizer. Ele falou, não, ó, gente, essa história do uniforme não vai ficar muito legal, não. Eu decidi pular fora. Olha o que o Jô Soares falou na hora de falar não para a tocha olímpica. E tem mais outras pessoas que eu vou contar para você. Também disseram não. Muito famoso na hora de carregar a tocha. Olha, com todo respeito, viu, Jô Soares? Muito mais famosos que, inclusive, o próprio Jô Soares. Recusaram carregar essa tocha olímpica. Falaram, não. Teve gente falando assim, ó, eu vou pagar do meu bolso, tô fora, ainda pagar a tocha. Eu vou explicar pra você toda essa história, mas antes, vê o que o Jô falou, olha só. Eu fui convidado pra carregar a tocha em Osasco. É verdade, porque dentro da cidade parece que só atletas poderiam... Ó, Osasco, mas eu, Jô, primeiro aceitei, depois eu vi na televisão uma pessoa levando a tocha que ninguém conhecia e tinha umas 300 pessoas atrás tirando selfie. Aí eu digo, olha, eu não vou lá, porque eu vou pagar um mico louco. Eu, com aquela roupinha e com aquela tocha e todo mundo em volta. Clac, clac, clac. Eu digo, não, realmente não, você não tá vai dar. Jô, vou puxar a sua orelha, hein, Jô? Eu não sei o que você falou assim, na verdade você falou de Osasco, tudo bem, estava muito tranquilo, e aí a plateia começou assim, ah, Osasco começou a meio que desmerecer. Eu tenho o maior orgulho de trabalhar em Osasco, porque a nossa Rede TV fica em Osasco, outras emissoras de TV também ficam em Osasco. Então eu tenho o maior orgulho. E assim, qual é o demérito de Osasco? Aliás, estou quase me mudando aqui para Osasco para ficar mais próximo da nossa Rede TV. Agora tem outro famosão que falou assim, ó, eu não quero carregar essa tocha olímpica, não. Eu não quero. Você imagina só o Guga? O Guga, o cara do nosso tênis, falando eu tô fora da tocha olímpica, não quero carregar? Por um motivo, eu diria um motivo assim, quase que deselegante, né, diretor? O que aconteceu com o Guga? O motivo do Guga é simples. O motivo é que o cara não quer entrar nesse espírito patriótico, entendeu? Porque, ó, segundo o Guga, tem muita bufunfa rolando por aí. Agora, os patrocinadores são diferentes, entendeu? Entendeu? Você vê até que ponto vai o patriotismo? Porque seus patrocinadores pessoais são um. Outros que vão ciceronear a tocha são outros. E aí você não quer cair, né, nessa tentação. Será que eu carrego a tocha ou perco o meu patrocínio? Ou o meu patriotismo vale mais do que os meus patrocinadores? E aí, o que aconteceu? Ele pulou fora. Agora, outro que pulou fora e não quer carregar a tocha olímpica, mas de jeito nenhum, foi convidado, mas de bate-pronto já falou, ó, tô fora. Fausto Silva, o maior salário da TV brasileira, o Faustão, também pulou fora dessa história da tocha olímpica. Coloca o Faustão aí, ó. Ô, louco, bicho, esse é o Faustão. Aí o Faustão, ele já pulou fora, de bate-pronto. Todo mundo sabe que o Faustão é avesso aos eventos, às grandes aglomerações, e aí ele pulou fora. E sem contar também, né, entre nós aqui, ó, coisa minha e sua. Você lembra que o Faustão deu uma bela espinafrada no Comitê Olímpico Brasileiro? Na época lá que
o menino não foi participar, o Diego Hipólito, tava lá a Daniela Hipólito, tava lá o Neymar, e aí justamente o Diego Hipólito falou, ó, não vou entrar no programa. Ele foi lá e tuf! Então não dá pra carregar a tocha, né? Agora, outro sujeito que falou assim, ó, não, muito obrigado, eu não quero carregar essa tocha, mas de jeito nenhum, foi o Fininho. É, o Fininho, o Fernando Merigene, nosso tenista também, grande campeão, apresentador de TV agora, depois que aposentou das quadras, o Fininho pulou fora, viu? Aí ele falou assim, ó, eu não tô legal, não é bom, eu, né? Não é legal eu participar, então ele também pulou fora. Já tira o Fininho daí, se ele não quer participar, já tira o Fininho daí. E tem mais gente que não gostaria de participar? Tem mais gente. Teve a Claudinha Gadelha, do UFC, falou, ó, gente, ó, eu não tô afim, sabe por quê? Eu não vou pagar a tocha, porque algumas pessoas têm que pagar a tocha, entendeu? E aí ela também mora fora do Rio Grande do Norte, na cidade onde ela foi, né? Porque assim, por exemplo, o Gugu mora em São Paulo, e aí foi carregar a tocha lá em Balneário Camboriú. E aí quem cuida das passagens, quem cuida das despesas dos hotéis, é justamente o próprio envolvido. Agora, se tem gente que não gosta e não quer arcar com todos esses problemas, arcar com todas essas passagens, arcar com os hotéis, as diárias de hotéis, o Marcos Frota, lembra? O eterno Tonho da Lua? O Marcos Frota, ele deu um show carregando a tocha olímpica. E aí, ele imitou o próprio personagem dele que o consagrou, o Tonho da Lua. Lembra da Ruth e Raquel? Eu tenho um vídeo. Olha só o que o Marcos Frota fez durante o trajeto da trocha e também no bastidor. Olha só. Eu sou o Tonho da Lua. Olha o Tonho aí, ó. Você é muito bonito. Ó, cadê a Ruth? Cadê a Ruth? Agora, tem outras pessoas falando que ele fez isso pra aparecer. Mas não acho. O cara é consagrado. A beleza tá de dentro de você. E o teu significado. Por isso que o Tonho da Lua tá muito feliz de poder estar pertinho de você. Eu vou fazer a tocha olímpica. Na escultura da areia. Aí, Tonho. Você vai ficar tão linda. Ei, Marcos Frota, que saudade desse personagem, né, o Tonho da Lua? Catocha, o Tonho. O Tonho da Lua vai levar. Ei, Marcos Frota. Ó, tem alguns atores que eles ficam marcados justamente pelo personagem. E o próprio Marcos Frota ficou marcado com o Tonho da Lua, assim como também o Matheus Solano ficou com o Félix. Gente, ó, eu vou falar pra você, falando de tocha olímpica, tem um famoso que deu um chega pra lá num fã, que ó, chegou até a ser constrangedor. A gente continua nesse pique falando das celebridades que recusaram, falando de celebridades que tratam bem seus fãs, falando de celebridades que têm o prazer de ter esse contato tete a tete com aquelas pessoas que o prestigiam, que gostam do trabalho. Mas o que aconteceu? O sujeito aí, um famosão, ele estava andando no shopping, aí cercado por seguranças, mas o cara é um fenômeno mundial. O cara é famoso, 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 famoso. Se eu ficar falando tudo que o cara é famoso, termina o programa e eu não digo o tamanho da fama e o tamanho do dinheiro que o cara conquistou graças ao seu talento. Num desses dias de compra, todo mundo tava, tira uma foto comigo, tira uma foto comigo. Aí aparece um sujeito, o cara pega lá o celular dele e fala assim, aproveita, ó, vou fazer uma selfie. Num determinado momento, meu querido, sabe o que aconteceu? O sujeito dá um chega pra lá assim, ó, e entra na loja como se tivesse assim, tocado qualquer coisa, entendeu? Tivesse jogado um lixo pra fora da casa dele. Isso aconteceu, está gravado, não tem como negar e contra imagens não existem argumentos. Eu quero mostrar para você o vídeo, eu quero que você tire suas próprias conclusões, porque esse craque, o cara é fera. Cristiano Ronaldo. Eu achava que o Cristiano Ronaldo, ele agia diferente com os fãs. Aliás, ele foi clicado aí em umas fotos bem estranhas, viu, Cristiano Ronaldo? A gente tá de olho aqui, viu? A chaleira tá apitando para você, Cristiano Ronaldo. Principalmente depois desse vídeo, onde você mostra que você foi um completo
babaca. Olha só o que o Cristiano Ronaldo fez com o fã. Ó. Fã tá ali, tá chegando, ó, tira uma foto. Olha o que ele fez. Olha o que o Cristiano Ronaldo fez com o fã. Vocês prestaram atenção? Ele poderia, da forma mais tranquila possível, parar e tirar uma foto. E muitas vezes, o Cristiano Ronaldo não consegue compreender o idioma. Mas se ele vê uma câmera fotográfica ou se ele vê um celular, ele já sabe o que a pessoa quer. A pessoa quer uma selfie, quer um vídeo com ele. Olha de novo, presta atenção. Olha aí, ó. As pessoas estão chegando, o Cristiano Ronaldo tá andando. Olha o de azul, ó. Olha a... O menino ficou até atônito. Vocês perceberam a reação do menino? Ele chegou, quase que encostou na vitrine, assim, ó. E eu acho que deve estar imaginando, né? Eu imagino se isso tivesse acontecido comigo. Tivesse encontrado uma pessoa que eu gosto muito e ela tivesse feito a mesma coisa. Tudo bem que a Eva Vilma fez a mesma coisa comigo. Mas tá tudo certo. Vamos mudar de assunto para mostrar como é que o fã pode ser tratado pelo seu ídolo. Você imagina só, você está assistindo um show, aí você sobe no palco. Aí você fica tão emocionado de estar perto do seu ídolo que você tira a sua camisa. E aí você vai fazer o quê? Dá de presente. Olha o que aconteceu nesse baile aqui no Brasil. O MC Pedrinho, veja só, olha aí. Olha o show, ó. O fã subiu, tá ali o fã. Ó. Abraçou, os seguranças querem tirar. Aí o cantor, o MC Pedrinho, tava junto. E vamos cantar aquela coisa toda. Olha a emoção do garoto por estar do lado do ídolo. Quer ver, ó? Ele vai tirar a camisa e vai entregar pro MC Pedrinho. Quer ver? Tirou. Vai entregar. Ó, Pedrinho, pra você. Presente. Aí o cantor volta, fala assim, ó, peraí, não é bem por aí, cara. Leva tua camisa, você vai ficar sem camisa. Aí ele... Olha o cantor, olha a generosidade. Ele tira a camisa, o cantor tira a camisa e dá pro seu fã. E olha que bacana. É possível sim atender o seu fã. É possível tirar uma selfie com seu ídolo. É possível ter educação. E viu, Cristiano Ronaldo, como você foi um tremendo babaca na hora de tratar o cara que tanto te prestigia? Agora, gente, eu volto segunda-feira.